Five Nights at Freddy's Reborn. Pressione R para resetar. Será que isso aqui tem a mesma frescura do ESC? Deixa eu ver. Tem. Nossa, mano. Todo dia tem uma É vídeo todo dia vídeo às 10. É live na Stream Trafet todo dia às 19. Deixa o seu like e me segue no Instagram. Cara, se eu pudesse chegar na cara do Scott Calton e falar uma coisa pra ele, só uma, não seria nem pra pedir pra ele falar a verdadeira história de Five Nights at Freddy's. Seria só pra ele... Não, só pra xingar ele por ele ter implementado esse negócio de apertou S que saiu do jogo. Nossa, tô cego ou não tô? Palmas pra mim, caramba! Isso é um absurdo! Apertar S que pra sair do jogo é um absurdo, ainda mais eu que tô com o celular aqui, ó, dá pra ver aqui, ó, na webcam, ó, o celular tá aqui, ó, tá aqui meu celular, é ele que eu uso pra ver o chat, e ele tá do lado do ESC, o ESC tá aqui, o celular tá aqui. Vamos abrir essa porcaria logo. Vamos lá, new game então, a gente não tem nada pra fazer, new game, não tem o que continuar, não tem como continuar o que não se começou. Help Wanted, beleza, mesma história de sempre, né, a gente tá andando aí no, é um guarda noturno. Ganhamos $120 por semana. Ó, vamos ver. Freddy Fazbear's Pizza. Pizza, oh, obrigado. Quando eu ia começar a ler, que deselegante, cara. Que deselegante. Né? Opa. Louco. Não tem atalho, isso é ruim. Oh, sem susto. Mano. Espera um pouquinho. Alguém me explica uma coisa? Como é que o bicho já começou quase me pegando? É sério? Nossa, as câmeras demoram pra caramba. Nossa, que demora, velho. Nossa, que demora, sério. Não é possível. Olha isso, mano, as câmeras demoram muito. Será que é o negócio lá do câmera 1, câmera 2 funciona aqui? Ixi, Maria, isso aqui é FNAF 1 da sacanagem. Isso aqui é FNAF 1 da sacanagem. Isso aqui é FNAF 1 da sacanagem. É outra realista. Mas eu não quero que seja outra realista, eu quero que seja menos realista. Ai, caramba, que susto. Que eu estou me sabotando. Eu estou me dando sustos. Freddy saiu, eu tô ali. Ele saiu? Mas é noite 1! Não, ele tá lá, não saiu nada. Não me dá susto, gente, pelo amor de Deus. Bonnie saiu só. Tá. Ô, oh, minha desgraça eterna, mas não é possível. Pai eterno da santidade. Chupa essa manga. Ah, o Freddy vai sair na primeira noite. Eu não tô acreditando nisso, mano. Eu não tô acreditando nisso, mas não é possível que o Freddy vai sair na primeira noite. Ô, oh, Bonnie. Ou como diria o senhor Mr. Guinness, Bonerges. Aí, rapaziada, aí. Será que quanto mais a gente muda de câmera, mais alta a chance de vir alguém? Eu não tô com medo, não. Imagina. Medo, eu? Ih, rapaz, peraí que falhou a luz aqui. Um lado bom é que não precisa ficar clicando na luz. Dá pra segurar só o botão, ó. Segurou. Segurou. Viu? Freddy, não diga que você sai na primeira noite. Mano. Sério, se o Freddy sair na primeira noite, vai ser uma sacanagem. Uma sacanagem se ele sair na primeira noite. Eu não quero. Retardado. Davi Benício, Five Nights Fake. Mano, esse aqui que deveria ser o verdadeiro Five Nights. O Fox levantou as cortinas. Quem mais tá aqui? Quem mais tá aqui? Opa, oi. Fox, você baixou as cortinas, é impressão minha. E aí, Fox, você baixou as cortinas, que legal. Da hora, Fox, da hora. Fico feliz aí, cara. Obrigado aí pela colaboração, viu? Aí, temos o Bonnie. O Bonnie tá do ladinho aqui, velho. Esperando pra me dar um susto. Bonnie! Bonnie, seu palhaço! Bonnie, seu babaca! Ô, Bonnie, eu fico tenso quando eu jogo esse jogo, gente. É porque eu não sei se as mecânicas são 100% as mesmas do Five Nights at Freddy's 1. Então... eu não tenho certeza se eu tô fazendo certo. Oh. Ih, rapaz, peraí. Peraí, tinha uma ideia. Peraí, fechou aqui. Abriu aqui. Correu, não. Ué, voltou? Cadê o Fox? Fox, cadê você, Fox? Ué. Mas o quê? Fox, cadê o Fox? Eu não sei cadê o Fox não, gente.
Não dá pra ver direito se ele tá dentro da cortina ou não. Ele tá. Agora eu sei que ele tá. Mas antes não dava. A Tica não vai vir, graças a Deus. Carlos Otaku falou uma coisa que é verdade. Bonnie, vem pro X1, seu lixo. Lixo, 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 lixo. Você é um lixo, Bonnie. Você é um lixo. Você é um lixo. Vem. Ninguém tá com medo de você, não, seu babaca. Seu otário. Venha. Venha. Só venha. Cadê você, seu trouxa? Ai, meu Deus do céu, eu tô vendo que eu vou tomar. Gente, ele não vem. Ele não vem. Vocês estão vendo que eu tô tentando. Ele que não tá vindo. Glória, Maria, Santo Pai Amado, José, Pai do Céu. Fred não tá saindo na primeira noite, graças a Deus. Jesus! Cis do sós! Ai, não dá pra. Mano, não dá pra ver ele direito! Só dá pra ver a pontinha da guitarra! Olha ali! Só dá pra ver a pontinha da guitarra, velho! E agora? Ele foi embora ou não foi? Foi, graças a Deus! Glória! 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 Ô, Bonnie, pelo amor de Deus, sai daí, cara! Que papelão você aí, velho! Você é uma carência mesmo! Carente, desgraçado! Mano! Sasageyo, pelo amor de Deus, Sasageyo, gente, Sasageyo. Capulão, Ramon, pode ser amado. Aí, saiu, né? Deu pra ouvir uns passinhos ali saindo. Oh, glória. Começou a chover. Não! Para de chover, pelo amor de Santo Cristo, para de chover. Para de chover. Para de chover. Ah, que desgraça. Ih, rapaz. Pera aí. Pera aí que eu não sei se o Fox saiu ou não. Deixa eu fazer um teste. Vamos ver. É, não saiu, beleza. Tá, tem ninguém aqui, posso abrir. Ok. Eu acho que o Fox não vai sair antes da segunda noite. É a impressão que eu tenho. Eu tô com medo. Eu tô com medo! Nossa, eu tô morrendo de medo desse. Ah! Oh my God! Sai! Sai! Ah, eu tenho ponto de guitarra. Saiu. Ok. Foxy. Ah, minha caramba, velho. Ok, Bonnie. Nada dele. Mas por que que demora tanto pra abrir e fechar essas câmeras, cara? Sai! Sai fora! Meu Deus, ainda calma, Isabelle. Não é você que tá encarando esses animatrônicos desgraçados. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh freaking God is my voice. Oh Ragnarvas. Eu inventei uma língua nova agora, cara. Olha que da hora. Tem demência? Oh Ragnar. Ah, tinha uma ideia. Tô com 33% de bateria. Ninguém entra. Ninguém entra, ninguém sai. Ninguém entra, ninguém sai. Ninguém entra, ninguém sai. Pronto. 5 horas da manhã. 33% de bateria. Ninguém entra, ninguém sai. Acabou. Acabou-se o que era doce. Acabou-se o que era doce. Fim. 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 Eu sempre soube. Eu sempre soube. Eu sempre soube. Não é nenhuma. Uhul! Gente. Deixa eu ver. Onde é que tá o. Mano, essa. Oi. Nossa senhora. Oi! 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 Tá, ele foi embora. Freddy também foi embora. Nossa, que inferno, cara. Tá tudo. Pera aí, só por desencargo. Eu sabia. Eu sabia que eu tinha visto um objeto marronzinho vindo pra cá, velho. Pior é que eu não consigo nem ver se o Golden Freddy tá na sala, cara. Tô vendo que isso aqui vai me ferrar. Não consigo ver se o Golden Freddy tá na sala. Tá, o Freddy saiu. Oi, meu fofo. Oi, Fred.
Nossa, os dois estão aqui, cara. Mas que inferno. Saiam! Um de vocês, saia! Boa. Oh, bitch! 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 Meu Deus! Tá, o Freddy saiu daqui. You fucking bitch! Meu Deus do céu, cara. Beleza. Oi. Palhaça. Sério, que palhaça. Oh, meu Deus, falando de palhaça. Tá, o Tico não tá aqui, então deixa aberto, vai. Pô, o cara tá aqui. Ai, mas vocês são a dupla da zoeira mesmo, hein? Meu Deus do céu. Bando de babaca. Nossa senhora, mano. Pera aí, eu não vi se o Fred tá ali ou não. Calma aí. Vamos ver se o Fred tá ali ou não. Não tá. Calma. Então podemos abrir, vai. Ok. Ok, bitch. Ok, bitch. Ah, fuck you! Fuck you! Você vai morrer.